Oi, Liliane. Eu fiz esse vídeo para facilitar, estou fazendo esse vídeo para facilitar para você e facilitar para mim também, tá? Só não repara aqui na minha casa, aqui precisa acertar só o relógio, tá bom? Então aqui eu vou colocar 30 segundos, pus água lá naquele copinho, né? E vou ligar ele, tá vendo? Olha como ele é silencioso. Agora veja, é usado, né? Não tenha dúvida, mas ele está conservado, tá? É isso, ó. Olha como é que ele tá. Tá limpinho. Bom, depois eu vou mostrar por dentro como é que ele está. Que é importante, né? Olha lá, tá limpinho aqui, ó, tá vendo? Realmente acumula muita sujeira. É isso, ó. Tá vendo? Já deu sinal. Vamos ver se esquentou? Dá pra perceber que esquentou. Acho que dá pra ver que tá suadinho, né? Aí dá pra ver a fumacinha. Não sei se tem condições, né, de ver a fumacinha. Acho que dá, né? Bom, mas enfim, é isso. A fumaça. Olha, você vê lá no fundo, tá vendo? Ó, olha lá em cima. Tá vendo? Ó? Na lateral. Olha ali do lado. É isso. É, que nem eu falei pra você, é usado, mas tá conservadinho, né? Tá bom? Vamos ver se passa agora, vamos ver se eu consigo. que o relógio, você aperta aqui e começa a configurar ali, né? Aí pronto, tá vendo? E dá o... Enfim, eu vou tentar ver se eu consigo mandar isso pra você. Tá bom? Uma boa noite pra você.